Este é o programa Violão em Vida, aqui pela Rede Orkut TV, do Brasil para o mundo. E você pode também nos assistir, o programa Violão em Vida, pela abftv.net. Nesse exato momento, nós estamos ao vivo do Brasil para o mundo, todos os sábados. E meu muito obrigado a esse apoio cultural da Rede Orkut TV, do Jornal do Forró. E todos os sábados também, depois das 6 horas, eu estarei lá na Rádio ABC, divulgando também o programa Violão em Vida. Lá eu divulgo o programa Violão em Vida aqui. E aqui eu divulgo o programa Violão em Vida lá. E uma mão lava a outra. E nós, eu gostaria de falar para os telespectadores, os net espectadores, que eu sou musicoterapia. E eu realizo sessão de musicoterapia. E geralmente eu tenho sessão segunda, terça, quinta, sexta e quarta-feira. Eu estou disponível o dia inteiro. Dou aula de violão. E maiores informações lá no site da ABFTV. Você pode pegar maiores informações. Eu também faço site, lá você vai ficar a par com preço de site, como fazer para registrar um domínio, como fazer para cadastrar, para, como se fala no linguajar, como postar um site num provedor. Todas essas dicas você pode adquirir. E na BFTV Internacional, onde tem o projeto Violonistas Unidos do Brasil para o Mundo, temos também aula de informática, mas não é bem aulas, é só explicação, é só macetes, como remover vírus, como se defender de vírus, dos malares, dessas coisas. Às vezes a pessoa é novato na internet, não entende porque que de repente o computador está tão legal, a internet está tão legal, aí é invadido por invasores com aquelas propaganda falsa.